Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem o M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live. Aqui não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil, com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo. Tô hoje mais um dia no CSGO.net com 200 dólares. E hoje eu vim aqui abrir muitas caixas Bitcoin, cara. Sem muita enrolação, esse vídeo vai ser bem rapidão. Tem chance de eu ripar? Tem chance de dar muito ruim. E eu só consigo pegar saldo agora, né? Então eu tô meio que acelerando porque eu queria muito abrir ela, só que a chance, mano. Eu quero pelo menos uma baioneta fade, guys. Meu objetivo aqui é essa flip. Uma baioneta fade, cara. Peguei esse deck, velho. Deu ruim. Tá, mano, lembrando a vocês, amigos, 33 ativo, brinde de R$ 12 aí, bem top. O formulário tá saindo hoje aí. Mano do céu, aí deu pra brinde, vai dar pra gente abrir quatro caixas. As duas primeiras deu ruim. As duas últimas tem que dar bom, senão a gente ripou 200 dólares em quatro caixas, velho. Como ripar 200 dólares em 4 caixas? Não, não acredito, velho. Não acredito, velho. Mano, a última caixa, guys. Mano, tem que vir uma faca agora. Se não vir uma faca agora, deu muito ruim. Se não vir uma faca agora, deu muito ruim. Qualquer faquinha, mano. Qualquer faquinha aqui. Menos a Gut, claro, né? Meu Deus, o planeta. Guys do céu, 200 dólares. Eu tenho uma Edifier no inventário aqui que eu tô segurando. Mas 200 dólares viraram 18. Ai, cara, não abram essa caixa nesse valor, cara. Não abram, não abram, não abram. Muita besteira, mano. Nossa, esse fica era God, ia dar uma recuperada boa pra mim, cara. Se bem que, ó, não foi ruim não. 13 dólares, foi ruim não. Tá, vamos lá, vamos tentar recuperar. 3 aqui. Mano, podia vir pra gente aqui, mano, nessa caixa. Uma flip. Uma que eu confio de uma luva. Nossa, passou a luva. Nossa senhora. Passou. Uma luvinha. Um M9 Lore. Já pensou com 2 dólares, cara. Nossa, essa caixa tá ruimzona, mano. Vamos 51. Vamos abrir. Uma. A Winglock. Bora lá. Doutor Cacetinho. Glock. Pegamos uma Glock. De quantos? 28 dólares? Que isso, guys? Nossa, velho.
Temos 113, cara. Deu uma recuperada boa. Mano, eu vou vender esse daqui. Vou vender esse daqui. Esse daqui. Esse daqui. Vou vender. Cara, deu uma recuperada muito boa, cara. Então, cara, tem alguém flodando. Nossa, né, não. Aqui tem muita gente abrindo caixa, velho. A verdade é essa. As caixas estão muito baratas. Tem muita gente abrindo, velho. Mano, temos 31 dólares. Eu vou abrir o quê? Vou abrir 3 Best in Class, mano. Não sei se deu bom. Acho que deu ruim, velho. Deu ruim, sim. Mano, na moral. Mano do céu, cara cagado, velho. Cara cagado, velho. Velho, eu vou até abrir aqui, na moral mesmo. Vamos gastar esses 19 dólares aqui nessa AR. Lagou o site, mano. Muita gente abrindo caixa, guys. O site lagou, cara. O site simplesmente lagou, tá ligado? Muita gente abrindo caixa mesmo, cara. Deixa eu dar um F5 aqui. E a caixa dessa raia bugou. Nossa, ela abriu, velho. Nossa, abriu. Nem sei que eu ganhei, mas beleza. Tá. É, pelo jeito a gente não tem sorte nessa raia. Meu Deus do céu, se fica, mano do céu, era M4. Tá, é, a gente realmente não tem sorte. Essa caixa. Cara, que? 8 dólares, mano. Jurei que eu tinha visto no Firecept, mano. Mano, deu ruim. Mas, tá bom. Cara, muito lagado, muita gente abrindo caixa, cara. Mano, nunca vi esse negócio andar tão rápido. Que? Que profit foi esse, cara? Mano, é com o Force Buy. Começamos com 200 dólares, cara. Tamo ripando ali na caixa e tamo meio que esperando, velho. Galil. Tá, 0,17. Não deu bom. Vou abrir o quê? Vou abrir isso daqui, ó. Flipper Rush Sports, essa flip aqui me interessa, só que eu abrir essa caixa pra ganhar uma flip, isso aqui é um prejuízo gigantesco, cara. 3. Mentira! Mentira! Cara, ganhou uma supercondutor, cara. Mano, essa luva é super rara, ele fez um contrato com isso daqui e ganhou uma supercondutor, cara. Mentira! Nem ferrando, cara. Mano, por que que eu não fiz esse contrato, cara? Na moral, era pra mim ter feito esse contrato, velho. Eu não tinha tudo que ele tinha também. Não, eu tinha perto, cara. O quê? O quê? Mano, essa MP9 não é a MP9 que faz contrato pra... pra aquela arma rara, velho? Quer ver? MP9. Desculpa pelo latido, guys. MP9 Wild. Ela é que faz contrato pra Gangnir, né? Pera aí, guys, rapidão. Mano, chegou a ela. Infelizmente, ela veio veterana de guerra, cara. E não, não vou aceitar. Veio no pior estado possível, tá ligado? Eu nem achei que ela poderia vir porque ele veio mais barato. Isso é difícil de acontecer, cara. Nem tinha, acho que, veterano de guerra aqui, mano. Não, tem uma assim. Ela veio essa daqui, ó. Eu não tinha visto que tinha isso. Então não, mano. Não vou aceitar, guys. Beleza? É nóis, mano. Ganhei uma MP9 mais rara aí do CS2. Infelizmente, eu vi veterano de guerra. Então não compensa aceitar que é isso. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui!